Oi pessoal, hoje o vídeo é sobre play-doh. Então a gente vai fazer um sapazinho, uma bolinha, esqueci. Assim, eu não sei porque eu acho que meu pai e minha mãe vai passar, então desculpa se passar algum vulto aqui, então é meu pai e minha mãe, ok? Então, vamos precisar de uma espátula, nem sei tanto se vai precisar, mas vai. Uma espátula, massinha play-doh, todas as cores. Eu acho que eu não tenho todas as cores, tá faltando cor de pele marrom. É um patinho de biscoito redondo. Alguma coisa redonda, tanto faz. Que tire a tampa. Você pode usar tanto essa parte como essa. Vamos lá, né? Então vamos começar agora. Pegue qualquer massinha de play-doh que quiser. Eu vou pegar essa verde. Gente, tudo pra ver se eu gosto. É horrível essa. Eu gosto dela no pink. Vou ter essa verde daqui. Esta verde linda. Eu vou mostrar a mão. Peraí, que eu gosto da fita. Ajeitar, né? Eu sou rápida. Olha, tá faltando ela, tá vendo? Estas. Vamos aqui. E aqui tá faltando ela. Aí, vamos lá, né? Vamos lá. Peguei ela. Deixa eu ir mais pra perto. Tá, gente? Então, essa linda massinha aqui. Ela é bem pequenininha, por quê? Olha o tamanho do potinho também, gente. E olha, é pequenininho. Pequenininho. Eu dei. Eu vou comprar uma maior, vem na fábrica. Então, tamanho dela. Eu nunca mais eu brinquei com elas. Você faz esses rolinhos. Aí esse rolinho da play-doh mesmo pode ser um círculo, mas ele é muito frágil. Ou tampinha mesmo, mas tem esses buracos. Então por isso que eu preferi. Ó, o patinho. Pode usar como patinho. Mas ó, o patinho não pode ver nada que a gente vai precisar. Então, não precisa. Você vem, aí faz uma bolinha agora. Pedir aquele coisa, fazer uma bolinha. Vou amolecer a massinha. Ele não botou bem na pontinha. Então, não vai tirar não, deixa aqui. Não vai tirar, vai ficar feio. faça um círculozinho assim, mas deixa ele bem bonitinho, tá, gente? Assim, ó. Deixa ele bem bonitinho, tá? Porque eu tô acabando aqui. Sou boa em fazer círculo. Aqui. Não ficou tão lindo assim, aquele que você liga, ó. Não ficou lindo. Aí você pega um potinho da play-doh e amassa. Ai. Eu vou terminar com isso aqui. É meio que... Agora sim, ele... Quando você tira ele começa a cair. Gente, aí você pega isso daqui. Aí retira a rebarba quando ficar a marca, tá? Ou você pode até... Aí agora, eu pego assim, potinho. Pega a cabecinha do potinho. Faz isso. Pra desgrudar melhor a rebarba. Aí, o fundo é meio mais fino do que o potinho. Aí vai ficar assim. Fábrica fazer isso. Não é por isso que a gente quer assim? Que vai fazer buracão e aqui nesse. A gente não fez. Aí você, ó. Isso é uma emenda. Retira aqui um pouco. Aí você tira aqui o resto da rebarba. O resto da rebarba, ó.
quando retirando, vai ficar um círculozinho. Isso a gente vai fazer com duas massinhas, que é essa e outra que eu vou escolher aqui. Essa mesma coisinha. Mesma repetição. Dá uma maçãzinha, tá, gente? E vai arranhando ela. Pronto. Lindo, lindo, lindo. Lindo. Então, vai sobrar massinhas. Amassem e guardem pro final. Sobre isso aqui. Gente, meu pai passou, mas vocês não viram. Deixa eu ver se essa minha vai estar. Calma. Aqui embaixo. Eu escolhi esse rosa pra fazer o próximo. No segundo mais do telefone. Minha mãe faz a mesma coisinha. Como não dá pra mim adiantar o vídeo aqui no celular, não dá pra adiantar o vídeo. Ai, que chato. Então vamos terminar aqui rapidinho. Essa aqui é a minha. Tá vendo isso, né? Bom, deixa eu ver. Gente, ainda bem que vai ficar rebarba. Vai sobrar rebarba. Porque o meu ficou feio e redondo, tá? Calma. Não. Vamos tirar as rebarbinhas. Olha que legal. Ah, sim, gente. Esqueci de falar. Esse aqui tem que ficar menor do que o outro. Esqueci de falar. Esse é o verde. Ele tem que ficar menor do que a outra cor, tá? Então vai sobrar menos coisinha nessa cor. Então você pega outra cor, não faz a mesma coisa, mas menor do que o verde. Então eu vou pegar pra tonicizar aqui, eu vou pegar deixa eu ver, o azul. Vai tonicizar bem lindo. Essa cor aqui, mas bem clarinho. Bem lindo. As minhas cores prediletas da massinha são essas. Então vamos terminar. Ele tem que ficar um pouco menor. Então pega um pedaço. Um pouco menor. Eu acho que esse vai ficar no tamanho do verde, tá, gente? Um pouco menor. Tá no tamanho do verde. Então eu vou ter que recortar rebarbas. Então eu dei recortar rebarbas. Porque demora, você tem que ter paciência, assim, essas coisas. Ah, gente, o vídeo tá acabando. Gente, é assim mesmo, é só você deixar o azul pequeno. Deixa eu fazer aqui ele rapidinho. Não importa se ele ficar. Você faz um círculo, tá, gente? E decora depois. Faz um círculozinho. Aí coloca acima do verde. Ele tem que ficar grandinho. Esqueci que era assim. É um bolinho play-doh. Aí decora. É só decorando. Quando decorar aqui, eu vou mostrar aqui o vídeo. Gente, decorei e ficou lindo. Então até o próximo vídeo. Ele ficou lindo, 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 lindo. É um bolinho play-doh. Até o próximo vídeo e espero que vocês tenham gostado do meu vídeo. Tchau!